dia, boa tarde ou boa noite para você que está me assistindo aí agora. Mais uma vez estamos aqui no canal e hoje vim passar para vocês uma demonstração do bico 1M da Wildo, que é o queridinho dos confeiteiros. Aqui eu estou com o meu bico 1M da Wildo e nós vamos fazer algumas demonstrações com este bico. Um bico só, a gente pode fazer várias decorações no nosso bolo. E aqui nós vamos começar com as rosetas. Aqui eu vou apertar e girar, tá vendo? Aperta e gira. Isso aqui nós estamos fazendo umas rosetas. Aperta e gira. Podemos fazer também pitanguinhas. Vou limpar o meu bico. A gente pode fazer também pitanguinhas. Aperta. Puxa, aperta e puxa. Podemos fazer conchas com o bico 1M da Wildo, veja só. Pressiona, vai bem, tá vendo? Podemos fazer também este trabalho aqui, sempre limpando o nosso bico. Encosta o bico, aperta e puxa. Encosta, aperta e puxa. Aperta e puxa. Podemos fazer um movimento de zigue-zague no nosso bolo. Assim, vai. Tá vendo? Podemos fazer esse trabalho no nosso bolo, na lateral do nosso bolo. Podemos fazer esse outro movimento na lateral do nosso bolo. Vai dando voltinhas. Tá vendo? Então tem vários trabalhos. Podemos fazer assim. Tá vendo? E também assim. Você faz um E e vai fazendo todo o seu bolo. Então aqui eu vim fazer essa demonstração para vocês com o bico 1M da Wildo. Alguns trabalhos que você pode estar fazendo no seu bolo com o bico 1M da Wildo. Então você que gostou, dê o seu like aí pra mim, tá bom? Você que ainda não é inscrito, se inscreva no meu canal, ative o sininho para receber todas as notificações de dicas, receitas e decorações. É uma maravilha ter vocês conosco. Beijos, tchau, tchau! Olá, mais uma vez estamos aqui no canal e hoje eu vim passar a demonstração para você com o bico 113 da Wildo, tá bom? Aqui nós vamos fazer algumas demonstrações para vocês, alguns trabalhos que esse bico pode estar fazendo. Podemos fazer babado, apenas fazendo zigue-zague. Tá vendo? Você pode fazer a sua lateral.
aqui está alguns trabalhos que o bico 113 da UIT pode estar fazendo. Veja só, com um bico só, podemos fazer várias decorações na lateral e em cima do nosso bolo. Então é isso aí, você que gostou, dê o seu like. Você que ainda não é inscrito, se inscreva no meu canal, tá bom? Ative o sininho para receber todas as notificações de dicas, receitas e decorações. Beijos, tchau, tchau!